Lênio arrumando, aparando esta barba. Você cortou cabelo essa semana? Você teve algum exame médico? Você foi? Não, é que eu acabei de vir da. Até hoje, tive que ir mais cedo na academia para poder fazer o seu programa. Ah, mas isso é muito Então, bom. por isso que eu estou com um banho tomado, estou cheiroso. Você tá tudo certinho com você? Goleiro, tá de goleiro ainda dos times aí do Sul? Tô jogando quase nada, né? Tô só jogando no nome, só na fama. Só na fama, só joga com nome. Lênio Streck, você Jogando vê que no nome. essa área como é que é o nome dessa ópera mesmo? É o do Mozart. É Ah, sim, o Papageno. A trilha sonora do podcast. Bodas, Oi? Bodas, Bodas Bodas de de Fígaro. Fígaro. A trilha sonora do podcast do Lênio também. A gente vai falar hoje, tem um Isso. programa especial com o Lênio sobre a questão da simplificação da linguagem do direito. O Lênio escreveu um artigo, que é artigo longo, em 12 pontos. Você não podia simplificar aquele artigo, Lênio? Boa. Bom, Gostou, né? nada melhor. Agora, É maior. antes de falar da simplificação do direito, eu estou vendo o teu Twitter aqui e vi que você ficou atento também a essa questão da BIM. O que me impressionou muito foi a demora, né, Lênio, de mudar a diretoria da BIM. E você critica, ele falou, o que que tem 7 diretorias na BIM, 10 diretorias? Não é muita Você diretoria. sabia? Você sabia disso? Não, Eu não eu nunca. sabia. E outra, o Conde, se tinha 7 diretorias, onde estavam os diretores e os vices no dia do golpe lá? Onde estavam as pessoas em casa? Não tem um telefone? O cara é da BIM. Aí eu acho que assim, funciona assim: tem o diretor, ele tem um telefone especial, o diretor sub, o terceiro, o quarto, que é daqueles, porque ele ganha para isso, ele está atento 24 horas. É o sujeito que o presidente da República pode ligar e dizer assim: olha, tal. E onde essa gente estavam? O governo tinha acabado de assumir, já estavam há 8 dias no poder. Eles deviam estar sabendo o que estava acontecendo pelo Brasil, e todos nós sabíamos, só eles que não. E onde é que eles estavam nesse. Isso é o que me preocupa. E aí, durante um ano, eles não foram ver quem eram os boi corneta, quem foram os caras que boicotaram, sim, porque houve boicote. E aí a gente descobre que estavam obstaculizando a própria investigação. Então, isto, 30 mil, 20, 10, 5 mil pessoas foram arapongadas. Não pode ser assim. O presidente devia ter limpado isso no primeiro dia e no. E no, passaram 380 dias até que ele começasse a valer. Eu acho que essas coisas no Brasil de botar o seu amigo nos cargos sempre dá problema, porque o cara pode ser meu amigão de churrasco nas quartas-feiras, mas eu não boto ele para assinar petição comigo, e nem de centroavante do meu time. São coisas diferentes. E não vai me substituir no conjur, o dia que se eu não posso. É porque é seu Mas é amigo. meu amigo. Sim, mas é meu amigo, mas não é para isso. Então, os caras. Mas ele foi segurança do Lula, foi confidente, etc. Aliás, Isso para não. ser sincero, o Lênio, eu acho que uma das posições, né, éticas no serviço público é assim: se é amigo, já não. O cara pode ser até competente, mas não vai, não é? Não vai porque amigo não cria. Amigo resolve problemas, não cria. E amigos normalmente criam problemas, como a gente está vendo, em vários aspectos. Assim, na secretaria tal eu boto amigo. Não põe amigo. Isso não funciona, então. Então, esse é um problema. Outro problema, isso eu tuitei e tal. Até alguns caras da direita gostaram. Olha, ele está criticando o Abin. Estou mesmo, não há problema, não tem nenhuma ironia, é uma crítica mesmo. O Abin, muita gente progressista está criticando o Abin porque o que fez a Abin nesse ano todo, né? Por exemplo,
das coisas todas que acontecem. A outra questão que vocês estavam falando antes, que eu acho que até vou escrever sobre isso, é esse negócio dessa transparência internacional. Que história é essa? O Brasil tem 36 pontos e a minha tia toca banjo. 36 pontos? A minha tia toca banjo. Podia ser 38? Quais as condições epistemologicamente falando pelas quais eu ponho dentro dos índices a nomeação do Zanin e não ponho a nomeação do outro ministro? Eu gosto de um livro do Humberto Eco chamado Pêndulo de Foucault. Eu demonstro para você agora, Conde, que eu pego do lugar em que você está até a minha casa, em metros, divido por um número que eu vou lhe dar depois, e chega no número 13. Sempre dá certo. Porque o número pelo qual eu vou fazer a divisão, eu só vou lhe dar depois que eu fiz a operação para chegar no 13. Entendeu? É aquela coisa que você fala da Lava Jato, faz o alvo antes, a seta e depois desenha o alvo. Né? A Transparência Brasil disse, nós vamos esculhambar com o governo Lula. Como é que a gente faz isso? Bom, a premissa está dada, é o viés de confirmação. Esta é uma coisa lá do Francis Bacon, que não é o Bacon do porco, mas é o Bacon, filósofo e tal, que falava do viés de confirmação, que é eu primeiro atiro a flecha e depois pinto o alvo. A Transparência Brasil é uma ONG e essa ONG estava associada, ela não estava só associada à Lava Jato, deixa eu ajudar. Ela estava naquele acordão ali para receber verba, meus queridos amigos. Aquela história dos 2 bilhões, né? Claro, para só um pouquinho. Eles ficaram muito irritados porque a operação foi abortada. Isso eles não vão perdoar nos próximos 100 anos. Lênio Streck aqui no 11 News, saudade do Lênio. Olha só, a Lúbia Vilaco tá falando, tá bonito o Lênio. Bom dia, o Lênio não tá bonito, ele é bonito. Aliás, pois é. Lênio, até botei uma camisa, hoje eu botei uma camisa diferente da sua. Eu ia botar a tradicional, que quem me olha na TV acha que eu só tenho uma, que é igual à sua. Preta. Eu tenho uma 150. E tenho só essa aqui que é diferente. Então, eu botei essa hoje. É um... Que cor é essa camisa? É um bege? É um verde. É um verde. Tem uma tonalidade. Isso. Pastel. Então, esses dois assuntos são assuntos importantes, né? E embora a nossa pauta não fosse essa, nós tinha que deixar aqui também marcada, né, a posição sobre isso, né? Sobre a transparência internacional. Eu vou propor um novo nome para transparência internacional, opacidade internacional. É, exato, está muito mais... Ninguém leva muita fé nessa... Né? A repercussão foi zero aqui no Brasil, né? A mídia tentou ali e tal, dizer de percepção... Eles criam... A gente se pergunta assim, né? Antes estava tudo ótimo, né? Quer dizer, há 2 anos atrás estava maravilhoso. Agora, percepção de corrupção, quando a gente começa a combater corrupção, que eu acho que é o que está acontecendo agora com a CGU, com o Vinícius Carvalho, né, com várias outras instâncias que o governo teve de mobilizar, eu acho que vai... As notícias sobre corrupção vão voltar. O que você acha? Né? Claro. Evidente, porque, como eu disse, eu posso... como mentir com estatísticas? Depende do que eu ponho nas estatísticas. Né? Eu tenho um texto meu no Conjuro em que eu mostro... Tem um livro que trata dessas coisas, de brincadeira, mais sério. Eu posso provar que comer sorvetes provoca ataques de tubarões. Então, eu fiz um texto sobre isso. Você pode mostrar tudo. Eu posso demonstrar com a Transparência Brasil que o Brasil se aproxima dos primeiros 15 colocados em sensação. E posso demonstrar que ele é depois de Bangladesh. Eu posso demonstrar
qualquer coisa. A transparência não inova nisso, ela apenas cria factoides porque lhes interessam, e ela está, e deveria confessar isso, ela está um pouco mordidinha, porque imagina você ter um plano enorme junto com o Ministério Público, com a turma do Dallagnol e tudo, e aí vem a Procuradoria-Geral da República e dá uma rasteira neles, e o STF passa ali a navalha, e eles, claro, aquilo, veja como é que é. O STF e a Procuradoria vão contra a corrupção, e a transparência coloca esse ato contra a corrupção como um ato que acirra os índices de corrupção. É fantástico isso. É como o sujeito que mata o pai e a avó, mata o seu avô para ganhar a herança, e depois ele entra na justiça para dizer que, afinal, não é proibido pela lei ganhar a herança do sujeito que matou o próprio avô. Então, há um pouco dessas coisas que estão dentro da nossa linguisticidade, né? Porque isso mostra apenas que o problema das narrativas, elas fazem com que você descole aquilo que a gente chama de faticidade daquilo que se chama de narratividade. A narratividade não é autônoma. Isto quer dizer que, desde a aurora da civilização, a discussão entre palavras e coisas, elas começam com a total desindexação entre palavras e coisas, que é o convencionalismo, essa tese sofista, que é a tese da transparência e etc., são teses sofistas. Eu posso demonstrar qualquer coisa, né? E a outra é a tese radicalmente contrária, que é uma tese de que, se eu sei a palavra, eu sei a coisa, que é a tese naturalista. Platão mostra, no diálogo Crátilo, que as duas teses não são boas. Ele coloca a dele. Bom, a dele é a melhor? Bom, mas depois disso vieram outras grandes teses, e a tese mais corrente hoje, dentro daquilo que a gente chama das ciências sociais, é a intersubjetividade, que é que decorre do giro linguístico, pelo qual as coisas existem a partir da nossa compreensão mediante a linguisticidade. Quer dizer, este telefone celular não é, porque ele, a palavra telefone, carrega uma essência, ou existe uma celularidade na palavra celular. A palavra água não molha. Mas ela também não é um celular, simplesmente porque eu posso chamar isso de girafa. Vai continuar sendo aquilo pelo qual nós atribuímos sentido numa intersubjetividade que a gente chama de linguagem pública. A linguagem privada, ela bate na trave da linguagem pública. Isso se treina com as crianças. Aquilo que você chama para as crianças de determinado brinquedo, ela vai ter que trocar e adaptar a sua linguagem privada à linguagem pública, que é da creche ou do colégio. Assim também é o direito. Com o tempo, o direito foi simplificando a linguagem. A preguiça mental, a burrice institucionalizada, etc., foi crescendo. Com o tempo, começaram a aflorar os influencers e outros, e começaram a dizer: não leia o livro Verdade e Consenso, do Lênio Streck. Pegue um chat GPT e peça um resumo, isso agora. Antes, pegava uma ficha de leitura de um aluno, metia, e você nunca mais leria um livro de 600 páginas, você leria uma página e saía dando palestras ou respondendo provas com o resumo do resumo resumido. Há uma confusão que se estabeleceu. O CNJ, para ser simpático com a malta e com os jornalistas e com jornaleiros, porque vamos fazer um parêntese aqui, Conde. Jornalistas adoram quando gente do direito ou das ciências escreve simples, porque o jornalista normalmente gosta da coisa mastigada, e se confunde a comunicação de um fenômeno complexo com o próprio fenômeno. Eu não tenho nada contra que o sujeito comunique
um determinado fenômeno para as pessoas entenderem, desde que esta comunicação não obnubile, não cubra o próprio fenômeno. A metáfora boa para isso é a do Einstein. O Einstein conta a teoria da relatividade numa palestra e ninguém entende nada, o que é normal entender isso. Aí uma senhora levanta, Conte, e diz, o senhor pode simplificar um pouco? Ele disse, posso. E simplificou e ninguém entendeu nada. Na décima simplificação, uma senhora levantou e disse assim, graças a Deus, eu entendi agora. Aí o Einstein disse, eu lamento informar que isto que eu contei agora de forma simplificada na décima potência não é mais minha teoria, porque já é outra coisa. Então, este é o limite. Essa história é real, Lênio? É real. Com caricaturada, etc, claro, etc. Claro. Não sei se foram 10 vezes, talvez uma só, nesse sentido de que o fenômeno vai desbastando, que ele já não é ele. Entendeu? Então, é nesse sentido que é a minha briga, a minha disputa, a minha discussão com o CNJ. O CNJ quer que a linguagem, que o direito seja simplificado, etc. E eu apenas digo, não altere o samba tanto assim. Tá legal, eu aceito o argumento, mas não altere o samba tanto assim. Olha que a rapaziada está sentindo a falta de um cavaco, de um pandeiro ou coisa assim. Por quê? Porque o Paulinho da Viola começou a protestar de que, mudando os instrumentos e tudo, aqui já não era mais samba. Paulinho da Viola, essa música é do Paulinho, a letra também, acho, né? Isso. Então, não me altere o samba, porque ele já não será samba. Ele será outra coisa. Que bonito. Esse é o Buziles da questão. Cantando o argumento do Paulinho da Viola. É assim, antológico. Isso. Lênio Streck, o pessoal está aqui. Super feliz, olha só, a Sônia Fazanaro está dizendo, adoro que Lênio sempre fala muito com as mãos, uma graça. Eu estava pegando a sua mania e eu já estava fazendo assim sempre. Aí você parou, a gente parou de se ver um pouco, eu comecei a parar, agora eu vou voltar. Agora eu vou voltar. João Luiz Santana, Lênio Conde, inteligência pura, parabéns. Raquel, excelente colocações, professor. E Ana Márcia Regui está dizendo aqui, Lênio, claro. Não excessos linguísticos devem ser superados? As palavras que devem ser substituídas tanto quanto possível por outras mais usuais? Isso claro. Aproxima o direito da pessoa comum? Eu quero assim, até fazer aqui claro. O seguinte comentário, que o Lênio entrou no assunto da simplificação da linguagem sem eu falar nada. Ele já pegou dali, já pegou da BIM e já trouxe que esse é o tema importante de hoje aqui, que é um movimento, né, que busca simplificar a linguagem do direito. Agora, é muito problemático, para dizer o mínimo, você já explicou aqui muito detalhadamente. Se você quiser comentar aqui as questões da Ana Márcia, pegando de carona com a sua... Claro, é óbvio, Ana Márcia, que o rococó linguístico é uma chatice e não tem nenhum sentido dizer... Vou recolher o fulano de tal ao ergástulo público, que em vez de prisão ou cárcere, para nós o cara tinha que ser chicoteado, nesse sentido de usar ergástulo, ou então, a não ser que ele esteja sendo irônico ou sarcástico, porque também, às vezes, o rococó se usa, por exemplo, como uma grande ironia. Por exemplo, alguém quer criticar o Supremo e diz, veja o que os sodalícios pátrios disse. Ele pode estar falando sério e é um chato, uma mala sem alça, ou pode estar sendo sarcástico, porque ele está exatamente utilizando um termo rococó, barroco, sei lá como queira, ou javanesístico, né? O homem que falava javanês, né? Ou o datavenismo, que eu chamo de os datavenismos e javanesices e quejandices mil,
que são essas bobagens que se diz, em vez de dizer CLT, se diz o Códex Obreiro. Né? O exemplo é do Nelson Jobim, que brinca com isso. Esses dias um jornalista escreveu um artigo e copiou um pouco do Nelson Jobim e esqueceu de citar a fonte. Né? Como eu sou adepto do fator água mineral, né, que é água mineral, é a única que cita a fonte. Né? Tá bom, muito bom. Tem que citar a fonte. No Brasil, na minha coluna de amanhã, que está imperdível, modéstia, as favas com crase, ou, como diria um certo ministro supremo, modéstia a as favas, não é o Gilmar, é outro. Tem alguns ministros supremos que dizem a Constituição, ou porque a gente não pode ver a crase. Eu até entendo quando eles fazem isso, porque eu fico pensando uma coisa ontológica, né? Que coisa julgada seja uma senhora forte, né? E litisconsorte ativo, que é uma figura do direito, seja um sujeito magrinho com gel no cabelo. Imagina a cena. É impossível hoje. É. Então, na verdade, quem fez a melhor, digamos, a primeira grande sátira do direito, claro que a mitologia grega satirizou e sarcastizou o direito e sua linguagem, por exemplo, a partir, por exemplo, das Vespas. Né? As Vespas é um conto é um conto em que tinha um juiz. Tem um direito de literatura meu sobre isso, que tinha um juiz. Aristófanes, não é do Aristófanes? Aristófanes. Que tinha um juiz que era viciado em julgar. Ele era o filho do Filocleon. Né? E ele era viciado. O juiz chamava Filocleon. Ele era viciado em julgar. Aí o filho dele teve que botá-lo a ferros em casa, porque ele queria sair, porque ele disse: ah, não chegará o dia. Em que alguém constatará que um dia eu absolvi alguém. Ele era tipo Sérgio Moro, viciado em julgar e condenar. O Aristófanes, o Filocleon, que é esse juiz. E aí o filho dele prendeu ele dentro de casa e ele não tinha o que fazer, julgou o gato dele. Julgou o gato dele, réu. O gato comeu um rato lá e ele disse: você agora será julgado. Ficou genial. Essas sátiras são geniais, que estão na mitologia grega. Talvez essa seja a primeira grande sátira, né, as Vespas. Outra grande sátira é na Alemanha, com o Jhering, quando escreve O Paraíso dos Conceitos, em que ele brinca com as classificações que a comunidade jurídica faz sobre conceitos. E aí ele brinca com essa questão, por exemplo, no nome das coisas no direito. Né? Por exemplo, a boa-fé agora, nesse momento, está tirando uma soneca. A boa-fé é uma senhora, é uma ontologização. Isso é muito engraçado. E tudo isso é trazido hoje para os nossos dias, né? É boa para satirizar o rococó jurídico. Agora, não vamos substituir o direito e fazer a crítica ao rococó, é uma coisa. Agora, o direito é um fenômeno complexo. A medicina é um fenômeno complexo. Outra coisa é o modo como eu comunico para as pessoas que não entendem do assunto. Agora, se eu fundir isso, eu acabo, como no caso do veja o Einstein. O Einstein, quando conta a teoria da relatividade, ele tem os limites semânticos dos sentidos que a intersubjetividade estabelece no mundo. Entende? Talvez a maior sátira disso, entre todas as sátiras, esteja na Academia de Lagado, na Ilha de Lapúcia, quando os dois cientistas, visitados pelo Gulliver, mostram que um deles diz:
eu não aguento mais frases longas. Vamos substituir tudo por monossílabos e onomatopeias e sinais. Ali, Swift, que era um sarcástico, já inventou os emojis e fazia uma grande ironia e sarcasmo com a simplificação da linguagem. E o outro cientista eliminou a linguagem. Ele disse: as pessoas que falam muito vivem menos. Vamos terminar com as palavras e a linguagem e viverão mais. E vamos substituir as palavras pelas próprias coisas. Em vez de dizer balde d'água, aparece alguém com o balde d'água. O grande problema era falar em cascavel. Como carregar a cascavel sem ser mordido? Ou falar em baleia. Você sabe que... E aí teve o problema... Assediar, molestar baleia. Desculpa. Moletar cetáceos. Molestar cetáceos, exatamente. Cetáceos, que é o nome científico. Ou molestar psitacídeos, que é o nome científico do papagaio. Ou então... o de Delphis marsupialis, que é o nome científico do gambá, ou então aquilo que está na moda no Brasil, que é a Opia Oplas malabaricus, que é o nome científico da traíra. Uma coisa em moda! Traíra. Oplas malabaricus. Lá na Abin estava lotado dos Oplas malabaricus. Malabaricos. Que nome bonito da traíra. Qual que é o nome científico da tilápia, o Lênio? Tilápias molibores, um negócio desse. Ele decora tudo, impressionante. Ô, Lênio, você tá. Olha, você tá. Eu quase falei cetáceo, né? Mas você tá demais hoje. Você tá impressionante. Exato. Ô, Lênio, o seguinte, a gente tá terminando aqui. Olha tá só terminando. Um exemplo. De como é uma falácia essa questão da simplificação, né? É que você chegou aqui, você fez toda essa palestra, vamos dizer assim, esse comentário, que não foi em nem um segundo simplificado, né? Há, pelo menos na minha leitura humilde, e o público aqui, a audiência, disparou aqui com a sua presença. É claro que todo mundo estava com saudade de você, assim como eu, mas disparou porque ficaram ali atentos ao que você estava falando. E eu acho que isso tem uma... Não vai dar tempo da gente falar agora, mas assim, se você... Se a escrita, aspas, tortuosa, com rebuscamentos, palavras complexas e tudo mais, ela precisa ter sentido, né? O problema é quando ela não tem sentido. Porque se ela tiver, a gente entende. Evidente. Evidente. Vai sair uma coluna minha amanhã com 12 subtítulos, que é muito assunto, ainda sobre isso, né? Ainda sobre isso, conjunto. Nós podemos, na semana que vem, ou algo assim, quando você quiser gravar, ou ao vivo, como quiser, precisa fazer uma hora para a gente poder debater. Ficou faltando. Lênio, olha, sigam o Lênio no Twitter, tá aqui, twitter.com/LênioStreck, Twitter, assim, é necessário do Lênio, eu sigo o seu, do Reginaldo Nasser, algumas figuras que eu não posso deixar de ler. Lênio, obrigado pela aula, grátis, que nós tivemos beijo aqui. Um beijo grande, a gente vai para a transição, e a transição com a vinheta do Lênio. O que, que você quer falar, meu querido? Não, só dar um beijo de você aí no pessoal que está nos assistindo. Beijo para você!